nada. Un, nada. De cinco tigres, nada. Nada. Documentándose. Un, nada. Sem fronteiras, juiz. Sem fronteiras, movimentando-se, nada. Humano, nada. Pode movimentar-se, nada. Nada. Nada, sem fronteiras, é, nada. Nada, sem fronteiras, adiante, nada. É sem fronteiras, nada. É sem fronteiras, movimentando-se, é, sem fronteiras. Um vazio, nada. É humano. Humano é sem fronteiras. Um vazio humano. Um vazio eu deito. É como caio, eu deito. Caio. Desta maneira eu caio. É como eu deito. Caio. É como caio. É como eu caio. É como eu deito.